Estamos começando aqui mais um programa, O Avesso do Avesso. Já temos aqui junto conosco a nossa Cristina Lima, animadora cultural, professora de inglês. Né, Cris? Você não foi minha professora, né, Cris? Fazendo italiano também agora, né? Italiano. Está fazendo italiano Olha também agora. Arlado. Robson Kant está aqui junto conosco. E Nino Belliani, que vai estar batendo um papo aqui hoje com a gente também. Ele que é profissional de comunicação, como nós, é um radialista de mão cheia. Outro dia estive no programa dele lá, batendo um papo lá numa roda de debates. E ele também é poeta. Ele é multifacetado. Ele tem, ele é artista também. Como é que dá, dá o nome, Nino, que você fala? Artista digital. Artista digital, porque eu sou muita ainda. Não tem pretensão. Eu sou neófito nessa história digital ainda, sabe? Então você me perdoa. Mas daqui a pouco nós vamos estar falando com ele. Eu quero antes fazer o registro da abertura do programa. E aí para Robson, para Cristina Lima, para você que está aí na sua casa também. E para você, Nino, essa abertura aqui. 1 milhão de amigos. Em uma de suas músicas mais famosas, Roberto Carlos disse que teria 1 milhão de amigos, que ele queria ter, né? Chegar à marca, mesmo que apenas em redes sociais, pode fazer um bem danado ao cérebro. Segundo cientistas, nas redes sociais, chegar a essa marca pode fazer um bem danado ao cérebro. Isso aí é uma nova descoberta, tá? Uma pesquisa, Cristina, me ajuda aqui, que você que é a nossa professora de inglês, University College London. Isso, é mais ou menos isso aí. É uma pesquisa de uma universidade de Inglaterra, não é isso? Uhum. Vamos botar assim, vamos portuguesar aqui. Sugere que internautas ativos no Facebook têm a massa cinzenta, responsável pelo processamento mental, mais volumosa em áreas do cérebro ligadas à memória e à interação social. Os responsáveis pelo estudo são cautelosos. Eles não sabem se é o Facebook que faz bem à cachola ou se pessoas com determinado cérebro têm maior habilidade para fazer amigos. Mas recomendo o exercício. Até porque é sabido que as novas tecnologias, cada vez mais presentes, alteram o cérebro, demandando novas interações. Aí o cientista diz, estou definitivamente mais aberto a adicionar pessoas no meu Facebook após ver os resultados da pesquisa. O autor dessa pesquisa, ele diz que ele tem 429 amigos na rede social e que ele pretende adicionar mais amigos e exercer essa prática no Facebook, porque ele entende que isso aí pode fazer com que haja uma evolução do seu cérebro, um desenvolvimento do seu cérebro, mas ainda está em pesquisa, ele ainda não afirma isso categoricamente. Eu quero saber de vocês aqui. Eu sei que Nino é um internauta inveterado. Primeiro vamos com Cristina aqui, Lima. Ajuda, Cris. Eu vou começar a adicionar a opção de amigo hoje ainda. Eu acho que deve, né, dar uma atividade cerebral mais intensa e por isso mesmo ajudar, né, facilitar essa questão hoje em dia com a gente, essa preocupação com esse mal de Alzheimer, né, que atinge tantas pessoas. E uma das recomendações é manter o cérebro sempre ativo, né, em ocupações, até vendo televisão, ouvindo vozes, né? Então eu acho que deve ser mesmo. A pessoa quando... Porque, olha, César, você pode estar assim, um dia mais depressivo, menos... um dia não muito cheio de luz, né? Quando você vai para o Facebook, você começa a se distrair, a ler as mensagens, a interagir, conversa com um, conversa com outro. No final das contas, quando você sai dali, é uma terapia. Eu entendo rede social assim, entendeu? Eu entendo rede social como instrumento do bem. Eu não vejo a rede social como instrumento do mal, não. Eu penso que tem que ser uma coisa para ajudar as pessoas, para nos ajudar, para fazer uma ligação maior, fazer pontes. Então, eu acho
acho que deve exercitar sim, porque essa prática, quando é uma prática positiva, como eu disse agora, uma coisa voltada, né, para o lado positivo da vida. É, outro dia mesmo, uma pessoa me contactou, uma pessoa que eu não me lembro de ter conhecido pessoalmente, dizendo que estava num péssimo momento de sua vida. Eu conversei com ela na caixa de diálogo e eu falei: olha, o que eu posso te oferecer para te ajudar é isso, né? Então, e ela aceitou, ela acatou. Então, eu acho que é realmente uma coisa boa. Um exercício cerebral. Eu vou começar a praticar já. Vou aumentar. Eu tenho esse negócio de só adicionar quem eu conheço, para as pessoas não acharem que a gente está adicionando sem critério. Mas agora eu vou adicionar sem critério. Quero ter 1 milhão de amigos. Quero. Robson Cândido. Eu concordo com a Cristina também, até porque a rede ela facilita você ampliar os seus horizontes, né? Você amplia o seu círculo de amizades, né? De uma forma como jamais imaginamos algum dia, né, que viesse a acontecer, né? Essa forma de você ampliar seu círculo de amizades com o Facebook. E a partir do momento que você amplia o seu círculo de amizades, você começa a interagir com outras pessoas e vem a questão, perdão, Até mesmo, né, hoje em dia, com a incidência muito grande do Alzheimer, então você precisa estar sempre exercitando a sua mente. Isso facilita. Agora, imagine você, eu quero ter 1 milhão de amigos. Imagina se o Tiririca partir para dentro do Facebook. Vai arrebentar, hein, bicho? Vamos ter mais de 1 milhão sem utilizar o Facebook, mais de 1 milhão de votos, foi um fenômeno. E agora já vem o filho do Tiririca. O filho do Tiririca é candidato a vereador lá pelo Nordeste, é. Né? Mas ele tem aquela telinha mágica que é a TV. Tem. Eu não sei nem se foi nem pela telinha mágica, né? Eu acho que foi ele mais uma questão de protesto, sem dúvida. Vamos ouvir uma opinião abalizada sobre o assunto? Aí você quer ver uma coisa, vai aproveitar a presença do Nino, não é? Eu cumprimentar nossos telespectadores e aproveitar a presença do Nino. Quem utiliza muito dessa ferramenta, que eu tenho observado, é o nosso amigo, né, nosso colega, que trabalhou muito tempo conosco, que é o Wellington Megahertz. Também. Que utiliza muito no Facebook quando ele está no ar na Rádio 97. O ele Nino faz também um programa. Faz isso. Eu, com o Nino eu não Nino comecei faz ainda. Absoluta. Ele vai falar sobre isso. Mas vou passar a fazer. Vamos ouvi-lo? Vamos, sim, senhor. Isso, tá, vamos ouvir o Nino. Estou embora. Essa zorra geral, tá? Eu gosto disso. E o mais interessante é que eu vi o programa na televisão, lógico, na televisão, mas poderia ter visto na internet também. E senti vontade de estar aqui. E hoje estou aqui. O pensamento da gente leva onde a gente realmente quer. Por isso que é bom ter cuidado com o pensamento. Vamos por partes, como dizia o Jack Stripador. Isso é velho, mas funciona ainda, né? Primeiro, eu quero falar do Tiririca. Sou fã do Tiririca e estou sendo fã dele como deputado. Está surpreendendo, assim como o Romário, pelo menos na assiduidade e alguns projetos, até pela educação, o Tiririca. Está surpreendendo. Estão sendo mais sérios do que muito deputado da carteirinha, né? Do que muita gente. Então, eu sou fã dele como artista, acho ele muito engraçado, ele não apela para palavrões. E agora estou torcendo também como deputado. E ao Facebook, a gente tinha que jogar xadrez, palavras cruzadas, ler muito. Tudo isso ainda ajuda. E fazer amigos ajuda muito mais. Eu estou com quase 3 mil. Eu não aceito assim de cara, eu vou lá, analiso, vejo se é fake, porque tem muito fake que é falso, muita falsa, não digo falsidade, mas muita gente usando desse argumento de perfil falso para poder, inclusive com intenções políticas. Fake é perfil falso? É o falso. É fake, fantasia. Né? É aquele perfil que é feito para várias intenções. E politicamente eu posso até tentar explicar daqui a pouco. Esse instrumento que alguns políticos estão tentando usar e na hora certa isso vai aparecer. Eu gostaria de entender, gostaria sim. E é sensacional, a vida virtual e a vida real são uma só, acabou essa divisão. O que você acha isso? Acabou, você pode sair com aquela pessoa para jantar, para almoçar, você pode salvar a vida dela ou pode atazanar a vida dela. Como a Cristina diz, ela pensa que é um instrumento do bem. Assim como o carro que mata, a ambulância que salva, a arma que mata, mas que defende o policial que sabe usá-la bem. A mesma coisa é a internet, a rede social é a mesma coisa. Depende muito de quem faz uso. A sua cabeça, a sua visão de mundo vai influenciar. Tem gente que entra ali para... Existe até um termo chamado troll. Isso acontece em blog, acontece em rede social, acontece em tudo. Eles entram só para atazanar. Por mais que você explique, argumentes, tenha as razões, inclusive científicas, eles vão sempre contradizer. O troll...
Essa denominação foi criada nos Estados Unidos e vem da mitologia, vikings, né? Troll, aqueles gigantes, ogros, pessoas incômodas, elas estão ali só para isso. E na rede social tem muito. Na vida social tem. Aquele cara que é sempre do contra. Só que na internet ele se oculta atrás de um pseudônimo, de vários pseudônimos, e usa isso para tentar acabar com o seu blog, fazer você perder a paciência. Enfim, o melhor caminho para eles é bloquear, deletar e evitar. Quando perceber, não vai deixar entrar. Nós já fomos direto, porque a gente sabe que você tem uma experiência muito grande. Pretendo nessa fazer área. Mestrado nessa área. Isso, eu sei que você é fascinado, eu percebo que você gosta muito, tem uma experiência grande. Agora, conta um pouquinho da sua história. Nino vem da onde? Morro família. Do Coco. É, eu vi. Aí eu me emociono. Eu venho de Morro do Coco, a família vem de Cardoso Moreira. Meu pai foi o primeiro funcionário na época da F, hoje Ampla. Ele foi o responsável para tomar conta lá das instalações de eletricidade. Morro do Coco não tinha luz. Aí dois irmãos nasceram em Cardoso e eu e minha irmã mais nova nascendo em Morro do Coco. Até os 17 anos em Morro do Coco, vim para fazer escola técnica. Como é que foi a infância lá? Maravilhosa. Você lembra? A melhor parte da minha vida, não tem. Hoje eu acho que eu estou vivendo uma fase muito boa, madura, equilibrada. Mas a infância não tem igual. Mas você... Criado no sítio. Você nos contou, quer dizer, você que Cristina faz um questionário, manda para o que faz a produção. Eu estava lendo ali, você fala que uma das situações que você ficou mais feliz foi quando você aprendeu a ler? A ler, que saiu gritando. Eu aprendi a ler um pouco tarde, porque eu era míope e ninguém tinha percebido. A professora percebeu só aos 11 anos. Então isso atrasou um pouco aprender a ler. Eu aprendi a ler aos 7, meu irmão aprendeu aos 4 anos, a minha irmã aos 4, e eu fui o que demorou mais. Mas eu senti na hora, rapaz, aquela emoção de juntar as letras. Eu saí gritando pela casa, aprendi a ler, mamãe, aprendi a ler, aprendi a ler. Mas isso já com que idade? E aí mudou a vida, sete. Né? Sete anos, aprendi um pouco tarde. E mudou o seu horizonte, né? Mudou completamente. Se eu estou aqui hoje falando com você, é graças a ter lido, aprender a ler. E estou aprendendo até hoje. O Nino faz rádio também. E aí, rádio eu não consegui ainda não. Comprei as peças, tentei. Tem que fazer o curso. Mas eu deixei pela Philips. Robinho falou uma coisa aqui que é interessante, que eu não entendo, que eu tive lá no seu programa, que você linka a rádio na internet, não é isso? Isso, me ajuda muito. E que aí o mundo... Como é que funciona isso? Me explica isso aí. Eu estou no Facebook, coloco o link da rádio, as pessoas linkam, ouvem a rádio, que é possível, qualquer parte do mundo. E aí elas interagem comigo. Isso diminuiu até o número de telefonemas. Antigamente telefone, né, Robin? Sim. Se a gente fizesse um programa, coisa que eu e Robin, graças a Deus, fomos abençoados trabalhar no 97, lá o telefone não parava. Mas se porventura um dia o telefone não tocasse, eu tenho certeza que você ficava, como eu com ficava, certeza. Incomodado com aquele silêncio. Eu gosto de agitação e hoje a internet supre totalmente. E é a salvação do Rádio AM. Aí, porque na internet o som do Rádio AM está saindo igual do FM. Antes que venha essa revolução digital. Dá para linkar, sim. Eu sei, perfeito. Não, perfeito. No meu caso, vou aproveitar e fazer o jabá, www.radioabsoluta.com.br. Aliás, é desnecessário usar o www. Hoje é só você botar, não precisa mais falar do W. E você tem um contador ali, você sabe quantas pessoas estão acessando? No dia que você esteve lá, nós chegamos a 3.502, mais ou menos, acho que foi 3.502. Eu falei com você, não falei? Foi. Que ficaram ligados na Rádio Absoluta. Isso aí, então é um ibope, porque o radinho de pilha a gente não tem como saber. Mas pela internet a gente faz um cálculo, vê o número ali e anima bastante. Então você vai falar mais sobre isso daqui a pouco. Nós vamos ao intervalo, daqui a pouco a gente está voltando com o Nino.